Olha que bacana o que eu achei aqui em Hong Kong. E eu acho que essa promoção está sendo só hoje. Olha só, você tem esse lugar aqui onde você fica em pé, tá? Aí o que acontece? O que acontece é que tem esse telão aqui em cima, olha. E esse telão aqui em cima está mostrando o pessoal que está aqui embaixo. Você pode ver que vai, ó, tá aparecendo eu filmando ali, ó, porque exatamente porque eu tô filmando agora. Tá. Então, você vê que eu tô aqui, e aí você vê que lá no telão, vocês conseguem ver que no telão aparece a figura, a minha figura lá no telão filmando, tá ligado? Aí essa mulher aqui, ela tá mostrando, ó, ela tá lá em cima. Aí eles colocam esses coraçõezinhos na tela, eu acho que é uma app pro telefone da Samsung. Aí ela tá explicando como que usa o negócio, ó. Aí essa mulher que tava passando na rua não, né, na estação, ela tá mexendo aqui na app, e lá em cima tá aparecendo os efeitos visuais. Legal, né? Eu acho muito bacana isso aí. E a gente fica por aí.